Queres economia e prêmios tamanho família. Fogão de embutir Bosch, 4 bocas, mesa inox e forno autolimpante, R$ 39,90 mensais. Fogão Continental Plaza, 4 bocas, mesa inox e forno autolimpante, R$ 24 mensais. Forno micro-ondas Continental, 42 litros, R$ 29,90 mensais. Refrigerador Continental, 290 litros, R$ 52,80 mensais. Família premiada Queres, 4 prêmios todo mês.